Olá, você está com a TV Piuí, aquele canal do YouTube especialista em mostrar o que Piuí tem de bom. E o que Piuí tem de ótimo nesse momento é a gastronomia, a boa comida. Piuí, se você não sabe, foi eleita pelo site de hospedagens Airbnb uma das cinco cidades de Minas onde melhor se come a boa e tradicional comidinha mineira. E por isso, o nosso canal, para comprovar que é isso mesmo, que Piuí tem essa excelência na culinária, nosso canal está promovendo o Vídeo Festival Comer Bem em Piuí, para mostrar para o nosso assinante, mostrar para você os restaurantes de Piuí que você não pode deixar de conhecer. Então, roda a vinheta e vamos que vamos para a TV Água na Boca! Bom, muito bem, vamos seguindo então com o nosso Big Roteiro da Boa Comida em Piuí. Lembrando, mais uma vez, nunca é demais lembrar isso, que Piuí agora faz parte do Top 5, os cinco melhores, as cinco melhores cidades da gastronomia mineira. Bom, e por isso não poderia faltar aqui um super restaurante, o restaurante Ticão. É? Então a gente já começa te mostrando esse cenário deslumbrante aí do buffet no fogão, a lenha, do self-service do restaurante Ticão. Veja só. Bom, e isso aí é em um dia de semana, um dia comum. Ou seja, no self ou no quilo, em média, o Ticão te oferece 40 pratos, incluindo as saladas e as sobremesas, e com pelo menos seis qualidades de carne. Restaurante Ticão é dirigido pelo mestre Ticão, olha ele aí, e a Duda, a Eduarda, sua esposa, e que já somam aí uns 20 anos trabalhando pela boa gastronomia em Piuí. Restaurante Ticão fica no centrinho de Piuí, na esquina da Benedito Valadares com a Ramiro Júlio Ferreira. Né? Portanto, um ponto central no coração da cidade, ideal para você quando está trabalhando, quando está no corre-corre e que precisa pegar um almocinho mais rápido e para ir visitar o próximo cliente, quando você está meio apressado. Mas é ideal também para depois do expediente, né? Quando você encerra a sua agenda do dia, para você retornar à tardinha, à noitinha, para curtir ali uma happy hour bem relaxante, né? À noite o cardápio é especial, à base de petiscos, pratos à la carte, como por exemplo o Big Macarrão Flambado. Tem um vinzinho para você degustar, uma cervejinha no ponto, ou seja, no ponto de ser consumida. E o precinho do Ticão, você pode ter certeza, é também um dos mais saborosos da cidade, com uma média de 12 a R$ 30 por pessoa no quilo, ou no selfie, ou nos petiscos. Você vai comer muito bem, né? Dá para comer muito bem lá no restaurante Ticão, essa casa que fica no coração da cidade. Ótima comida, preço excelente e atendimento super 10. Vale a pena ir lá no Ticão.